Opa, mano! Estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. E dessa vez eu resolvi trazer uma pixel art de um grande amigo meu. Se apresente! Fala, malongos, é Stone BR aqui. E eu desafio o Spork, eu desafio da sabedoria desse grande garoto de fazer a minha skin no Minecraft. E ele fez. E então, como você sabe, aqui nesse canal o desafio dado é desafio cumprido. E eu gostaria, Red, que você explicasse para os meus inscritos, para o pessoal que assiste o canal The Creepers, o porquê dessa sua skin. Ó, é o seguinte. Quando eu comprei o Minecraft, eu tava pensando em um nick pra colocar, né? Na verdade, eu já tinha comprado o Minecraft, mas eu precisava criar uma conta pra colocar aqui. E eu gostava muito de azul, ainda gosto, azul é minha cor favorita. E eu assisti o filme Tron, e cara, é muito foda o esquema de cores do filme inteiro, cara. Aí eu pensei assim, ó, azul e Tron. Nossa, parece ser uma boa skin. Aí eu coloquei o nick como Redstone BR. Redstone porque eu gostava muito de mexer com os circuitos de Redstone e fazer essas coisas com Redstone. Aí eu coloquei BR porque meus amigos tinham colocado também BR no nick. Adam BR, Monster BR, enfim. E eu coloquei também, sei lá, fazer parte do grupo. E ficou Então, assim. você é um perito em Redstone. Também. Então, qualquer dia eu vou desafiar você a fazer um. Pode ser um vídeo até para meu canal, por você, não sei. Você montando um circuito muito difícil de Redstone. Escutou? Opa. Opa. Então é isso, Red. Despede da galera aí. Falou, pessoal, um abraço para vocês, like favorito no vídeo do Mano Spock para ajudar ele com o canal dele que é BDS. E falou, pessoal. Abraço. Fui. Então é isso, pessoal. Eu acho que todo mundo do meu canal deve conhecer, mas o canal do Redstone vai estar aqui na descrição do vídeo. Então, um forte abraço para vocês. Like favorito no vídeo. Fui, pessoal!